Se Raíssa fosse um drink, ela seria uma piña colada. Divertida e deliciosamente extravagante. Quem assistia TV aberta 15 anos atrás, certamente se lembra da banda Veneno Tropical. Vamos nessa, família, que foguete não tem ré, viu? Quem aí tem medo de cobra? Ei, mamãe! Toma uma picada dessa cobra coral. Vem sentir o meu veneno tropical. Toma uma picada dessa cobra coral. Raíssa e Cauã foram, sem dúvida, o casal da vez. E eles souberam capitalizar isso muito bem. Agora, Raíssa estava prestes a abrir seu próprio negócio, um spa de luxo dentro do condomínio. Chegou a